Dizem que cada vilarejo guarda um segredo. O nosso guardava um homem chamado Juca Marruá, valentão de olhar feroz, temido até pelo silêncio das ruas. Mas um dia, sua fúria encontrou o som suave de uma viola. Foi quando nasceu a aposta, onde não valiam socos nem gritos, apenas versos, coragem e música. E o destino de todos mudaria para sempre. Você está sendo convidado a fazer parte do canal. Mande uma história, mande um relato, deixe um comentário. Dê sugestões para novas histórias, ou simplesmente deixe um joinha. A aposta do violeiro que calou o valentão do vilarejo. Eu sempre acreditei que cada vilarejo tem a sua própria lenda viva. Uns têm um santo milagreiro, outros têm um lobisomem que aparece em noites de lua cheia, e alguns têm até padre que jura conversar com almas penadas. O nosso vilarejo, porém, tinha um misto de assombração e encrenca em carne e osso. O valentão Juca Marruá. Juca era um sujeito do tamanho de um touro e com o temperamento de 2. Dizia-se que, quando bebê, mamava 3 cabras de uma vez, e que sua primeira palavra não foi mamãe, mas briga! Eu nunca soube se isso era verdade ou invenção da comadre Ritinha, que tinha a língua mais comprida que rabo de papagaio, mas a fama do Juca cresceu mais rápido do que menino que come angu com rapadura. Eu, por outro lado, era conhecido apenas por tocar viola nas festas da praça. Não era homem de músculos, mas de cordas. Enquanto o Juca resolvia tudo na pancada, eu resolvia tudo no ponteio. Minha viola era meu escudo, minha espada e, muitas vezes, meu prato de comida. Se tinha casamento, lá estava eu. Se tinha batizado, lá estava eu. Se tinha defunto, lá estava eu também, tocando uma moda mais triste do que chuva em domingo. Nosso vilarejo, perdido no meio da poeira do sertão, era pequeno, mas cheio de histórias grandes. As casas, todas de adobe e telha velha, rangiam com o vento, como se estivessem reclamando da vida dura. A venda do seu Tertulino era o ponto de encontro, onde se falava de tudo: política, safra, casamento e principalmente das últimas brigas de Juca Marruá. Porque o Juca brigava com todo mundo. Brigava com o padeiro porque o pão estava pequeno, brigava com o ferreiro porque o ferro estava torto, brigava até com o padre porque o sermão demorava demais. Uma vez, dizem que ele brigou até com a própria sombra, porque ela não obedecia a parar de imitá-lo. Eu confesso, sempre evitei atrito com ele. Não que me faltasse coragem, mas porque no fundo eu sabia que quem apanha de Juca não leva só murro, leva também humilhação pública. Ele tinha o dom de transformar qualquer briga numa história de bar para meses. Se ele te derrubava, fazia questão de recontar o feito para cada pessoa que encontrava, sempre aumentando um detalhe, como o pescador falando de peixe. Mas, como em toda boa história, chega um dia em que a calma é interrompida. No meu caso, a calma de violeiro que só queria tocar suas modas foi rompida numa tarde abafada, quando o sol parecia um fogaréu pregado no céu e o pó da rua grudava no suor como farinha em beiju. Eu estava sentado na sombra do coreto, afinando minha viola, quando Juca apareceu cercado de curiosos. Vinha batendo no peito como galo de rinha e sorrindo com os dentes que mais pareciam pedras de moinho. Ao me ver, apontou o dedo grosso e gritou: "É você mesmo, violeirinho de meia tigela, dizem que sua viola fala mais que homem valente. Quero ver se fala mais que meus punhos." A roda de curiosos abriu o HHHH coletivo. Sentiu o sangue gelar, mas não podia demonstrar. O problema não era só a ameaça. Era o fato de todo mundo estar vendo. E eu sabia, em vilarejo pequeno, quem perde na frente dos outros perde 2 vezes. Respirei fundo, passei a mão nas cordas como quem acaricia um cavalo bravo, e respondi: "Juca Marruá, meus punhos são fracos, mas minha viola é forte. Se você quer apostar força, eu perco.
mas se quer apostar quem faz o povo rir, chorar e dançar, eu topo. Ele riu alto, tão alto, que até as galinhas do quintal vizinho cacarejaram. Então é isso, violeirinho. Vamos apostar sua viola contra minha honra de valentão. Se você ganhar, prometo nunca mais intimidar ninguém neste vilarejo. Mas se eu ganhar, você não toca mais uma nota sequer por aqui. Um silêncio pesado caiu sobre a praça. Eu olhei para minha viola, companheira de todas as horas, e senti o coração bater no ritmo de uma toada apressada. E assim começou a aposta que mudaria para sempre a história do vilarejo. Naquele instante, quando Juca Marruá bateu o pé no chão e selou a aposta, eu senti como se o tempo tivesse parado. Nem o vento ousou atravessar a praça. Só se ouvia o resfolego das pessoas e o piado de um galo que, sem noção do momento, resolveu cantar fora de hora. O povo se entreolhava, murmurando como enxame de abelha. O padeiro cochichou com o ferreiro cochichou com a parteira, e a parteira cochichou com todo mundo. Eu podia jurar que em menos de 5 minutos, até quem morava na beira do rio já sabia que o violeiro ia enfrentar o valentão. Eu confesso, pensei em recuar. Minha viola era minha vida, e apostar a vida nunca foi coisa de gente sensata. Mas havia algo maior em jogo, minha dignidade. E, para quem vive de música, dignidade é tão valiosa quanto corda de aço novinha. Respirei fundo, firmei a postura e respondi diante da multidão. Está feito, Juca Marruá, minha viola contra sua fama de valentão. Mas a disputa não será no grito nem no soco, será na cantoria. Quem encantar mais o povo vence. Um zum-zum tomou conta da praça. Alguns riram, outros aplaudiram, e teve até quem apostasse que eu tinha perdido o juízo. Juca arreganhou aquele sorriso de dentes de moinho e disse: Então prepare sua viola, porque vou cantar até o sol se envergonhar de nascer. Era engraçado imaginar o Juca cantando. Até então a única vez que o ouvi levantar a voz em tom musical foi quando tropeçou num buraco e soltou um berro tão desafinado que assustou até cachorro. Mas eu sabia que valentão não mede esforço quando se trata de mostrar poder. Naquela noite, não se falava de outra coisa. A venda do seu tertulino ficou cheia até o teto. Parecia a festa de São João fora de época. O povo se aglomerava para discutir o duelo, já transformando a história em causos que nem tinham acontecido. Dizem que o violeiro vai cantar até os passarinhos desmaiar. Dizem que o Juca Marruá andou ensaiando escondido no chiqueiro. Eu ouvi falar que vai ter até juiz de fora para garantir que não haja trapaça. Eu me sentei num canto tomando meu gole de cachaça com o coração batendo mais que zabumba em festa. De repente a comadre Ritinha, língua comprida e olhar curioso, se aproximou e disparou. Você ficou doido, homem? Apostar sua viola contra aquele brutamontes? Comadre, a coragem é como feijão no prato, se faltar a fome aparece, e eu não quero que esse vilarejo viva com fome de respeito. Ela regalou os olhos e correu para espalhar minhas palavras. Em menos de 10 minutos já havia virado. O violeiro disse que o valentão é prato vazio sem feijão. E assim, sem que eu quisesse, a rivalidade tomou proporções de feira livre. No outro dia, o vilarejo parecia formigueiro em dia de açúcar derramado. As crianças corriam imitando viola, as mulheres cochichavam nas janelas, e os homens discutiam se era melhor apostar no braço ou na música. Seu tertulino até abriu caderneta especial para registrar as apostas em dinheiro, galinha e até em saco de milho. Eu, no meio disso tudo, afinava minha viola. Cada corda soava como promessa e ameaça ao mesmo tempo. A pressão era tanta que até minhas unhas começaram a roer a si mesmas. E foi nesse clima que marcaram o grande dia, sábado, na Praça Central ao pôr do sol. Enquanto isso, Juca Marruá não perdia tempo. Passava pela rua com o peito estufado, anunciando que já estava compondo versos para me enterrar de vergonha. E pasmem, dizem que contratou até um papagaio para repetir suas rimas durante o duelo. Eu só pensava,
Se o papagaio cantar melhor que ele, já estou salvo. Mas, no fundo, sabia que aquilo não seria apenas um duelo musical. Seria um duelo de alma contra a brutalidade, de viola contra punho, de humor contra medo. E assim, cada dia que passava o vilarejo ficava mais ansioso, e eu mais consciente de que minha vida nunca mais seria a mesma depois daquela aposta. O anúncio do duelo se espalhou mais rápido que fogo em palha seca. Em menos de 2 dias, até quem morava nas grotas mais afastadas, já sabia da aposta entre o violeiro e o valentão. O vilarejo nunca tinha visto tamanha movimentação. Parecia que estávamos preparando não uma simples disputa, mas a chegada de um presidente, ou pior, de uma sogra de visita. As comadres se reuniam nas janelas para fofocar como se fosse missa de domingo, cada uma jurava ter informação exclusiva. A comadre Ritinha, por exemplo, garantiu que Juca estava treinando voz com o sanfoneiro da cidade vizinha. Já Dona Múndica, que vendia quitanda na feira, dizia que ele estava tomando mel com limão todo dia para adoçar a garganta. Eu, de minha parte, não sabia se ria ou se chorava. O mais engraçado era ver como a imaginação do povo trabalhava mais que burro em moinho. Teve até quem jurasse que Juca Marruá tinha comprado um livro de poesias escondido, e que andava praticando versos diante do espelho. Na venda do seu tertulino a coisa tomou rumos de campeonato oficial. O velho colocou uma lousa grande atrás do balcão e escreveu: "Grande duelo, viola X valentão, apostas abertas até sexta-feira." E ali começaram a registrar palpites. Tinha gente apostando dinheiro, outros galinhas, alguns até cabritos. Um sujeito mais animado chegou a apostar a própria sogra, mas Tertulino, sábio que só, recusou na hora dizendo: "Aqui não aceitamos moeda amaldiçoada." Enquanto isso, as crianças não paravam de me cercar. Pediam para eu cantar, para eu mostrar truques de viola, para eu ensinar versos engraçados. Eu sorria, mas por dentro, sentia o peso da responsabilidade. Eu não estava apenas defendendo minha viola, estava defendendo o riso, a música e a alma daquele vilarejo. E como todo duelo precisa de regras, o padre, o prefeito e o próprio seu Tertulino se reuniram para criar um estatuto da aposta. O documento, escrito em papel de pão, dizia o seguinte: cada competidor teria 3 apresentações. O povo seria o juiz, decidindo por aplauso. Não valia agressão física, o que arrancou uma careta de Juca. O perdedor deveria cumprir a aposta sem enrolação. O povo vibrou com as regras. Eu também, embora soubesse que no fim nada segurava o Marruá, se ele resolvesse apelar para os punhos. A preparação para o grande dia virou um espetáculo à parte. As mulheres começaram a costurar bandeirinhas para enfeitar a praça, como se fosse festa de São João. Os rapazes montaram um tablado improvisado com tábuas velhas, que rangiam mais que joelho de idoso. E até o sino da igreja foi polido, para anunciar a hora do duelo. Enquanto isso, Juca Marruá desfilava pela vila com ar de campeão. Passava cuspindo no chão e dizendo: "Já afinei minha voz no berro e preparei verso no murro, o violeirinho que se cuide." Eu fingia não ouvir, mas cada provocação caía na minha alma como pedrada em lago calmo. Para não perder o humor, inventei um verso que cantava baixinho, só para mim. Valentão que canta grosso, desafina até trovão. Se o papagaio ajudar, melhor dar prêmio pro cão. Mas o problema é que nada ficava em segredo. Bastava eu soltar meia rima que já virava fofoca completa. Logo já havia quem repetisse meu verso pela rua, e quando Juca ouviu, o sangue dele ferveu mais que panela de feijão esquecida no fogo. Naquela semana, confesso, dormi pouco. Não por medo, mas porque o povo não me deixava em paz. Era a comadre pedindo para eu cantar um trecho. Era vizinho pedindo para eu prometer vitória. Era criança pedindo para ser ajudante de palco. Até o padre, que sempre pregava humildade, chegou perto de mim e disse: "Filho, pelo amor de Deus, vence esse duelo."
Já estou cansado de confessar gente com medo do Marruá. No fundo, todo mundo queria que eu ganhasse, mas a expectativa pesava mais que saco de farinha nas costas. E assim, entre boatos, intrigas e preparativos, o sábado foi chegando como tempestade anunciada. O pôr do sol parecia se arrastar para não ter de testemunhar a confusão. E eu, cada vez mais consciente, sabia que não havia mais volta. A aposta não era só minha. A aposta era do vilarejo inteiro. O sábado chegou como quem não queria nada, mas todo mundo sabia. Era dia de destino. Desde cedo o vilarejo parecia uma festa junina fora de época. Bandeirinhas tremulavam, cheiro de bolo de milho se espalhava, e até o sino da igreja badalava diferente, como se também quisesse anunciar a confusão. Quando o sol começou a se despedir, a praça já estava cheia. Gente veio de todos os cantos, da beira do rio, das fazendas vizinhas, até de vilarejos longínquos. Uns vinham de jegue, outros a pé, e teve até quem chegou em carroça enfeitada como se fosse procissão. O tablado improvisado rangia sob o peso da expectativa. Eu estava sentado num banco, passando o pano na viola como quem penteia o próprio filho. Meus dedos suavam, mas o coração batia no ritmo de um baião animado. De repente um silêncio tomou conta. Não era silêncio de respeito, mas de receio. Todos olharam para a rua principal. Lá vinha ele. Juca Marruá surgiu como touro em dia de feira, peito estufado, camisa aberta mostrando mais pelo que tecido, e aquele sorriso de quem já se achava campeão. Atrás dele vinha o famoso papagaio, preso num poleiro improvisado, repetindo: Marruá, Marruá, vai ganhar, vai ganhar! O povo riu mais nervoso. Subimos no tablado, eu de um lado, ele do outro. No meio, o padre, o prefeito e seu tertulino que serviam de jurados e árbitros. O padre parecia rezar por dentro, o prefeito ajeitava a gravata como se estivesse mais importante do que realmente era, e seu tertulino anotava tudo numa caderneta, provavelmente pensando em transformar o duelo num folheto de cordel depois. O padre levantou a mão e disse: Que Deus ilumine a disputa e que a música seja nossa arma. Comecem! Juca Marruá foi o primeiro. Limpou a garganta com um cof-cof que parecia trovão, estufou o peito e começou a cantar. Traço, eu sou Juca Marruá, valentão desse lugar. Quem me enfrenta se arrebenta, e não adianta chorar. A voz era grossa, mas mais desafinada que sanfona molhada. O povo segurava o riso, e o papagaio coitado repetia sem noção: Chorar, chorar, arrebenta. Alguns até aplaudiram, mas foi mais por medo do que por gosto. Chegou minha vez. Respirei fundo, toquei a primeira corda e deixei a viola falar por mim. As notas voaram pela praça como vento fresco em tarde quente. Então cantei. Sou violeiro de estrada, trago moda no coração. Quem confia só na força, nunca vence a razão. O povo explodiu em palmas, assobios e até danças improvisadas. As crianças riam, as comadres gritavam, e até o sino da igreja pareceu entrar no ritmo. O primeiro round estava claro, ponto para a viola. Mas Juca não se deu por vencido, partiu para a segunda cantoria. Agora tentava rimar com mais força, como se pudesse vencer no grito. Se a viola é sua arma, meu punho é meu valor. E se a música não basta, eu resolvo é na dor. O povo fez o HHHH, não de admiração, mas de susto. O clima pesou, até o papagaio se calou. Era minha vez. Respirei e puxei uma moda engraçada porque sabia que o riso desarma até faca afiada. Valentão que fala alto, pensa que mete terror, mas tropeça na própria rima e desafina até no amor. A praça veio abaixo em gargalhadas, teve gente que caiu no chão de tanto rir. Até o padre, que tentava se manter sério, cobriu a boca para disfarçar o riso.
Juca ficou vermelho como pimenta. Suava, bufava, mas ainda tinha a terceira e última chance. Foi quando ele apelou. Chamou o papagaio para cantar junto. E lá foi o pobre bicho. Marruá é valentão? Marruá não tem rival. Se perder para violeiro, pode me chamar de animal. O povo não aguentou. A praça explodiu de risos, gritos e palmas. O papagaio tinha roubado a cena, e Juca não percebeu que estava sendo ridicularizado. Minha vez final. Eu sabia que precisava encerrar com chave de ouro. Toquei a viola com toda a alma, cada nota brilhando como estrela. E cantei. Quem se acha invencível, cai no próprio coração. Pois até papagaio sabe. Música vence valentão. Foi o fim. O povo se levantou num aplauso tão forte que parecia tempestade de palmas. As bandeirinhas tremiam, as galinhas cacarejavam, e até o sino badalou sozinho, como se o céu inteiro comemorasse. Juca Marruá, derrotado, ficou parado olhando para o chão. O papagaio, talvez mais sábio que o dono, repetia baixinho. Venceu, venceu, música venceu. Naquele instante eu soube, o vilarejo nunca mais seria o mesmo. A praça ainda vibrava como tambor de festa. O povo não parava de rir, aplaudir e gritar meu nome. Crianças pulavam, mulheres abanavam os lenços, e os homens se cutucavam, felizes por finalmente verem Juca Marruá engolir a própria fama. Mas o valentão estava imóvel, um touro derrotado diante da arena, os olhos vermelhos, o peito arfando, a mão cerrada como quem segurava a raiva a duras penas. Por um instante, temi que ele largasse a aposta e resolvesse cumprir sua natureza, partir para o murro. Foi então que o silêncio caiu. Ele deu um passo à frente. O povo recuou, como se esperasse a explosão. E eu, segurando firme minha viola, pensei, se for para apanhar, que seja tocando. Mas, para a surpresa de todos, Juca ergueu a mão e aplaudiu. Um aplauso lento, pesado, que ecoou mais alto do que os gritos da multidão. Violeiro, você venceu. A voz dele soava quebrada, como o jarro que rachou mas ainda sustenta a água. Depois continuou. Eu sempre achei que ser valentão era meter medo, mas hoje você me mostrou que coragem é outra coisa. Coragem é cantar diante do perigo. Coragem é enfrentar com riso quem só conhece o soco. A praça ficou muda. O povo arregalava os olhos como quem via um milagre. Juca então tirou o chapéu da cabeça e o entregou para mim. Promessa é promessa. A partir de hoje, não intimido mais ninguém. Se quiserem me chamar de valentão, que seja pelo tamanho, não pela violência. E sem que ninguém esperasse, pegou o próprio papagaio no colo e disse: Esse aqui canta melhor que eu, vai ser o novo artista da vila. O povo explodiu em gargalhadas e aplausos. Até o padre levantou os braços para abençoar aquele momento, como se fosse a redenção do vilarejo inteiro. A partir dali, Juca Marruá mudou, virou ajudante de festa, carregava barril de cachaça, montava tablado, até dançava forró desajeitado para animar o povo. E ninguém mais tinha medo dele. Pelo contrário, passou a ser lembrado como o valentão que perdeu para uma viola. E eu, bem, eu ganhei mais que uma aposta. Ganhei respeito, ganhei amigos e ganhei o título de violeiro que calou o valentão. Minha música nunca mais foi apenas som, virou memória. Até hoje, quando me pedem uma história na beira da fogueira, eu começo assim. Vocês já ouviram falar do dia em que um violeiro derrotou o valentão da vila? E sempre termino olhando para o céu, porque tenho certeza de que onde quer que esteja, o papagaio ainda repete baixinho. Música venceu, música venceu. O tempo passou, mas aquela aposta virou lenda. Já ouvi minha história em cordel, já vi menino recitando meu duelo em escola, e até caminhante de longe chegou aqui dizendo ter ouvido falar do violeiro que domou valentão com versos.
E, no fundo, sei que a maior vitória não foi minha, foi do vilarejo, porque, desde aquele dia, ninguém mais acreditou que força bruta vale mais que música, que soco pesa mais que riso. E eu, humilde violeiro, sigo ponteando cordas, sabendo que uma simples viola pode ser mais forte que qualquer murro do mundo. E assim, no dia em que a música venceu a violência, o violeiro calou o valentão. A praça virou história, o povo ganhou coragem, e até o marruá aprendeu a dançar no compasso da viola. Desde então, quem passa por aquele vilarejo ouve sempre o mesmo refrão ecoando no vento. A força passa, mas a música, a música fica para sempre.